anos com o Galo, e daqui para frente o Galo vai crescendo. Cresce 10%, mais 10%, mais 20%, mais 30%. Então vamos ver, então vamos ver como está o time para esse jogo de domingo. De peito aberto para o Brasileirão, o vice-líder Atlético tem a chance de pedalar para encostar no Palmeiras. Força quase que total para encarar o CSA. O time de Alagoas está na zona de rebaixamento, é o 17º da tabela do Brasileirão. E falando em números, na equipe do Atlético, pelo menos duas dúvidas para saber quem joga no domingo. Apesar da felicidade do Réver, ele fez atividades separadas durante a semana. Ricardo Oliveira fez exames no ombro direito e também é tratado como dúvida. Pode até ficar pensativo sobre a formação da equipe. O que não pode esquecer é de puxar a carga dos 3 pontos no domingo. Teoricamente, o favoritismo é do Atlético, mas né, dentro de campo isso pode se transformar de uma, né, de uma outra forma. Então a gente tem que encarar com muita seriedade, né, pelo CSA estar nas zonas de rebaixamento não quer dizer que ele não vai fazer um bom jogo, então... É, trabalhar bastante, estudar o adversário para que a gente não tenha nenhuma surpresa dentro do campo e para que a gente consiga a vitória. Tá certo o Léo Silva, o CSA não vai refrescar. Todo...